sei se aconteceu. Sheila. Grande Jânio, Helena Peixe. Vamos, bora, Jânio, bora, Jânio. Olha o bolo, mostra o bolo aí, Jânio. Mostra o bolo aí, Jânio. Eita. Ah, meu Viana. Boa, amiga, aqui é bom. Grande Viana. Farmácias de hoje. Chega a Petrolândia, trazendo o melhor para a sua saúde, beleza e bem-estar. Medicamentos de qualidade com preço justo e uma atendimento especial. Porque você e sua família merecem. Vamos conhecer a partir desta sexta. Natália, meu pé! Da saúde, no coração de Petrolândia. Toda mais nova farmácia de Petrolândia. Equipe de farmácias meu chega a Petrolândia. Farmácia de Petrolândia, trazendo o melhor para a sua saúde, beleza e